Om Shanti. Om Shanti. It's not only a Vyakti Parivar, but happy. A Não Vyakti. apenas Avyakta Parivar, mas somos happy Avyakta Parivar, I think that everyone felizes. have Acho que todos so many nós experiences of temos muitas experiências I was served through the stage de que and I servirmos also served pelo estágio, so many different tantos, good effort maker souls come in front of tantas me. almas que se empenham tão bem, vêm na minha I frente. give you example Eu lhes dou um of Guru exemplo. Brahma Baba when Claro, Brahma he would Baba stand on the fifth floor ficava very cheerful, looking em down pé no with quinto andar, olhando lá para fora, onde as criancinhas kind of forced by parents estavam sendo forçadas pelos to attend the parentes para piquet. irem para casa He was fazendo very piquete, firm e and elas, sometimes crianças, parents eram called muito me, firmes e nenhuma delas but queria then of ir. course all Mas, claro, of those who were there, todos so hundreds, aqueles que estavam lá, algumas all the centenas, children were looking at Baba as crianças estavam olhando para and Baba. Baba is smiling, so there is Baba estava nothing. sorrindo, então não há nada. And Baba also knew E Baba também sabia that children who have faith, que as os they go. filhos que têm fé, mesmo as They will crianças, go, and those who have eles não faith will irão. go. E aqueles que tiverem de So ir, irão. keeping Baba cheerful and Então, carefree, ao mesmo that tempo, Baba, engaged the whole community despreocupado e alegre, ajudou a and bright comunidade smile a ser and take it as very, very despreocupada, normal thing of sorrir drama. e levar aquilo como uma cena normal do drama. Her stability Mama, a to estabilidade dela, move us the end of her chariot's life até o fim da was so vida much. da carruagem, era tanta No one was worrying. que ninguém se No one preocupava. had wasteful thoughts. Ninguém What teve pensamentos can inúteis. O what que all Baba can acontecerá what will quando happen? mama vai embora e o que vai She was acontecer so stable. conosco? Ela era tão estável que todas as irmãs e irmãos que estavam em volta também eram muito calmos e tinham muita fé. Penso em tantas cenas em que as deidades ficavam simplesmente em silêncio. Havia muita confusão, mas elas ficavam They have that same em experience. silêncio. E aqueles em volta I também also tinham a mesma maintain, experiência. if anything is Eu happening, também mantive a meta de whether que, it is to my se body, qualquer coisa to my mind, acontecesse ao meu corpo ou em algum I outro would stay lugar, very calm, eu very ficasse muito carefree, calma, muito so despreocupada, that others can have de same modo energy que os outros também and they tivessem a feel mesma served. energia e fossem But if I capazes de am not, servir. Mas se eu não estiver then estável, those around, aqueles à then minha those there, volta também suffer very much. terão So muitos we all altos e can help baixos. each other. Então, todos nós nos ajudamos So you are mutuamente. doing Mansa Seva. Então, Each vocês one of estão you can fazendo Mansa Seva, cada um de vocês. that whenever there were situations, Sempre que existem and there are situações, situations, e existem, if you hold Baba's se hand vocês segurarem a and mão let de your Baba, faith, se mantiverem sua fé, if you remain peaceful, se permanecerem so pacíficos, automatically those who are looking at automaticamente you aqueles que estiverem olhando will para get power vocês from that virtue. receberão poder dessa virtude. So Mansa Seva is not only Então, Mansa Seva não é só thinking and giving pensar sakashi, e dar sakashi but it was very temporariamente, beautiful that mas I serve through the stage. muito bonito de que eu sirvo pelo estágio, pelo You meu remain in estágio. Baba's remembrance. Você fica na lembrança de There are Baba, situations, existem situações, but deeply within you are mas very calm and happy. profundamente você é muito calma How e many tem souls you are paciência. serving? Então, Hmm? quantas almas você estará servindo? So now each one.
Então, agora, cada um de vocês deveria manter a meta de criar um estágio e o serviço vai acontecer pelo estágio. Chamamos isso de aprendizado, mas também experiência. Eu me lembro de ir uma vez a um programa público e aqueles que estavam organizando eram bem poucos, mas não havia tensão. Eles pareciam tão calmos, internamente muito ajustados. E eu me lembro, não deveria haver mesmo tensão, porque aquilo vai acontecer exatamente como aconteceu no Kalpa passado. Então, esta cooperação e apoio uns aos outros é muito importante. Isso só é possível se você mantiver determinado estágio. Mas também quando estamos ascendendo, meu estágio está ficando cada vez melhor. Há muito serviço, porque muitas almas são inspiradas, elas têm mais clareza e elas passou a entender como fazer certas coisas. Então, mesmo na questão de ascender, tornar-se consciente, sutil, angélico, Dadi Gulzar tinha essa especialidade. Baba também mencionou certa vez. Ela tinha muito poder mental, porque ela não pensava demasiado. Eu vejo que, na maioria, é um hábito comum ficar pensando, pensando, sem parar. Mas se internamente observarmos, dissermos, é drama e observar, então eu só vou pensar quando for necessário. Então, isso pode se tornar uma prática. Por que eu estou pensando nisso? Por que meus pensamentos estão indo para aquela direção? Por que tenho tantos pensamentos? Imediatamente você verifica, e se você começar a formar esse estágio de pensar o tanto que for necessário, acumulando o poder da mente, Baba diz, eu sou capaz de usar a mente dela, o intelecto, porque ela acumulou o poder da de usar. Então, o mesmo. Nós queremos que Baba nos use para serviço ilimitado. Mas se você tiver o hábito de pensar demais, você não tem poder. É por isso, concentração, pensar apenas o necessário. Esses são como hábitos mentais. Ninguém pode dizer, eu não sei o que posso fazer, esse é meu hábito. Porque você muda hábitos físicos, não é? Se você pode mudar hábitos antigos, também podemos mudar hábitos mentais. Por que eu tenho de pensar deste modo neste momento? Então, da próxima vez, você presta atenção. O seu pensamento é muito interessante, que depois de algum tempo você começa a sentir que você tem o controle. Eu não deveria estar pensando deste modo ou esse tanto. Então, eu vou ficar em silêncio e acumular algum poder mental. É realmente muito interessante observar a própria mente. Você vai pensar, você está funcionando, mas
não está desperdiçando energia. Muitos pensamentos, pensamentos extra, tudo isso é baseado em energia. Não são apenas os pensamentos ou a energia mental que é desperdiçada, mas o tempo também passa. Pode ser 2 minutos, 2 horas. Depende do quanto tempo você tem os pensamentos inúteis. Então, eu valorizo meus pensamentos e também meu tempo. E então penso o tanto que é necessário, porque primeiro existe um pouquinho de pensamento extra, pensamentos inúteis, depois você fica preocupado, aí você começa a se preocupar sobre uma outra coisa. Você tem de ficar se relembrando. Olhe para Baba. Imediatamente seus pensamentos ou mudarão ou se reduzirão. A personalidade de Baba, o Drishti de Baba, tem tanto silêncio. E você sente também que tem vontade de ficar em silêncio. Então, as duas coisas estão muito conectadas, a lição de casa de ontem e a de hoje. Porque o estágio despreocupado, livre de preocupações, estável, consistente. E com esse estágio, como eu disse, vocês conseguem servir. Então, cada um de vocês, todos nós temos de manter a meta de que não deveria pensar muito, porque é o drama, não é mesmo? Por que eu estou pensando demasiadamente? Acumulem poder mental, mas também lembrem-se que você tem de servir com seu estágio. Pode ser apenas um estágio amoroso ou pacífico. Então, quando é o estágio amoroso e pacífico, o que acontece? A atmosfera, a energia à sua volta, muda a situação, pode resolver algum problema, pode gerar algo que é muito útil. Coisas bonitas podem, então, acontecer. Então, este é o momento para todos nós prestarmos atenção de modo que possamos criar alguma coisa. Não só continuar mudando e acertando, mas também criando alguma coisa. E acho que isso definitivamente será uma grande experiência. Om Shanti. Om Shanti. So yesterday is Saturday. We'll be having two. Noite, muito bom estar com vocês. E eu adorei aquilo que Mohini Ben disse sobre servir um estágio, um entendimento tão poderoso. Hoje estamos falando de não deixar que nada leve embora minha felicidade. Meus pensamentos são poucos e poderosos. E não deixo que nada leve embora minha felicidade. A maioria de nós tem muita coisa acontecendo na mente. A gente planeja alguma coisa, lembra-se de coisas, e às vezes, quando as coisas não vão como a gente acha que deveria, a gente tem muitos pensamentos como aquilo deveria ter acontecido. Um segredo do poder de Dadi Gozar é que ela mantinha seu intelecto muito simples e era capaz de moldar-se para acomodar qualquer situação. E, deste modo, ela protegia sua felicidade. Quando estava falando com Nilo Ben, que lidou com Dadi com tantas
décadas, ela disse, desde o início, Dante tinha essa natureza de não pensar muito e também tinha um poder muito bom de se ajustar. Onde quer que você a colocasse, ela poderia facilmente acomodar a situação. Mesmo que ela tivesse de dormir em um quarto pequeno com muitas pessoas, ela tinha a natureza de se ajustar facilmente. A natureza dela era como a cera de uma vela, tão macia que você conseguia moldá-la. Certa vez, ela visitou um país estrangeiro no qual seu quarto tinha apenas uma cama, nem mesmo uma pequena mesa. Então, depois de ter feito a comida de Dandi, não havia uma mesa para servi-la. Então, Dandi sugeriu que colocássemos as duas malas, uma em cima da outra, e ela se sentaria na cama. Ela nunca pensou, eu sou a carruagem de Baba, eu deveria ser bem cuidada. Ela não tinha exigências e era capaz de se adaptar a qualquer situação. Embora sua saúde tinha altos e baixos, Baba ainda vinha nela e encontrava os filhos. Niluben disse, eu tinha esses pensamentos, falava para ela, Baba está usando muito seu corpo, por que Baba não está fazendo algo sobre sua saúde? E Dadi disse, não pense demais, é por causa de seus pensamentos que não estou melhorando. No dia que você parar de pensar assim, a carruagem começará a ficar melhor. Dadi disse, olhe o rosto de quem está feliz. Esse rosto seria de quem não pensa muito. Tal rosto é muito bonito. Tudo sobre felicidade depende de seus pensamentos. Se você realmente tiver entendido isso, você não se permitirá ter o tipo de pensamentos que levará sua felicidade embora. Agora é hora de estar sempre feliz. Corrija o que está indo errado ao colocar um ponto final. Um ponto final cria um rosto que brilha de felicidade. E o irmão Bridgemohan disse, Dadi Guzar falava bem pouco e suas palavras eram tão apropriadas em todos os sentidos que depois de Babidada, se você pudesse encontrar alguém falando tão apropriadamente, era Dadi Guzar. Ela falava apenas o número de palavras necessárias, nada menos, nada mais. Uma das principais coisas que ela dizia era, você pode abandonar tudo, mas sua felicidade não deveria ser levada embora por ninguém. Essa era a essência das palavras que ela dava. Descobri que pensamos muito sobre tudo que está por vir. Ela pensava bem pouco, sempre se mantinha calma e tinha poucos pensamentos e apenas pensamentos poderosos. Então, vamos ver o vídeo. A khushi kabhi nahi gamana apne. Khushi gum ho jati hai na beech beech mein. Hum kehte hai, aap socho. Khushi gum kaise hoti hai aapki? Kabhi bhi khushi gum hui hai na, us baat ko yaad karo. Kyun khushi gum hoti hai aapki? Bahar se koi baat aati hai. Por que você perde sua felicidade? Porque alguma coisa de fora vai vir. Isso acontece, seja por alguma alma, pelos seres humanos, natureza. Assim como recentemente houve calamidade por causa da água, a natureza e os elementos também acontecem essas coisas. Às vezes a terra treme, às vezes vem tempestades, as coisas vêm e levam embora a nossa felicidade. Acontece assim.
Certo? É assim que acontece, não é? Algo aconteceu. Por que aquilo levou minha felicidade embora? Agora, se alguém vem na sua casa, alguma pessoa de fora, um ladrão, alguém, e tenta levar embora alguma coisa, você deixaria? Não, você manteria aquilo com cuidado. Então, por que você não cuida da sua felicidade? Por que você vai deixar que ele pegue? Assim como alguma coisa vem e, leva embora a nossa felicidade, com facilidade eles levam embora. Então. Porque doamos nossas coisas, temos de manter vigilância. Quando ficamos sabendo de algum ladrão, o que fazemos? Mantemos segurança, não é mesmo? Então, qual é a nossa segurança? A lembrança de Shiv Baba. Atenção, verificação, esses são nossos guardas. Então, fiquem felizes e então, o que vocês farão? Compartilharão felicidade e continuarão aumentando a felicidade. Portanto, fiquem felizes. Just feel happy listening to her about happiness. A gente só fica feliz só de ouvir sobre a felicidade. Tarefa de casa para amanhã, desde Amrit Vela, pelo dia todo, em todos os controles, todo dia, não importa o que alguém possa falar ou fazer a você, você vai manter poucos pensamentos muito poderosos e não deixar que nada leve embora a sua felicidade. Ok, então agora vamos tomar 5 minutos. Vamos, então, ficar 5 minutos mantendo esses pensamentos, bem poucos pensamentos, um intelecto simples, não deixar que nada leve embora sua felicidade. Coloco um ponto final ao passado, a todo passado e a todo desperdício. E meditar de forma tão poderosa. E também ouvir Judy contando essas histórias. Eu gosto muito de ouvir também você, Mohini Didi, um mês tão bonito. Você vai ficar surpresa que eu tenho uma pergunta para você. Meu papel de sábado. Estava ouvindo. Esta semana, eu estava refletindo muito sobre a palavra poder. Mesmo hoje, ela foi usada tantas vezes. Pensamentos poderosos, estágios poderosos, os outros deveriam experimentar poder de nossas virtudes. E eu tenho pensado, talvez você possa nos ajudar a determinarmos como sabemos que somos uma alma poderosa. Quão poderosos somos? Estava pensando no mundo Loki, que se você quer medir seu poder fisicamente, quanto você pode elevar os pesos, quão rápido você pode correr, a gente pode medir fisicamente. Então, talvez o poder político, financeiro, mas estava pensando, como definimos esse poder espiritual? E como a alma mantém o poder, porque quando a gente for à Idade de Ouro, a gente vai ser alma poderosa, sem estar conectada com
Baba. Então, eu fico pensando, você pode compartilhar sua experiência de se tornar uma alma tão poderosa? Como esse poder aumenta, como você o mantém? A gente quer saber. Om Shanti. Eu também hoje estava pensando sobre poder. Estou pensando que você não tem que fazer perguntas todas as vezes. Às vezes você pode compartilhar as experiências das pessoas diretamente. Mas, claro, a gente precisa esclarecer, entender claramente cada conceito. Estava pensando sobre o poder, sobre poder. E na quinta, quando Baba disse, receba de mim e torne esses poderes os seus poderes, de modo que vocês possam usá-los quando houver alguma situação. Então, vamos pegar, por exemplo, o poder do conhecimento, ou o poder da fé, ou o poder do yoga, poder da pureza. Quando eu digo poder do conhecimento, significa sempre que estou usando pensamentos de conhecimento ou o conhecimento, sou capaz de remover, se houver algum obstáculo, sou capaz de criar o que eu quero e permanecer inabalável. Então, o poder do conhecimento, à medida que eu uso o conhecimento, posso experimentar que sou muito estável. Ou como Dadi Guzar disse, eu não perco a felicidade. Também autossoberania. Sim, eu consigo lidar com as coisas. Seja com pensamentos, com os órgãos dos sentidos. Poder do conhecimento, quando há poder da pureza, pureza é muito poderosa, ou seja, cada pensamento que é 100% puro, não influenciado, não vem do passado, sem adulteração, realmente vindo da alma, podemos dizer do coração. Esse pensamento não tem limites, fronteiras. Onde quer que ele precisa ir, onde quer, tudo que ele precisa concluir, aquilo acontece. Vamos supor que você pense numa pessoa. Você está pensando sobre a necessidade na tarefa de Baba. Seu pensamento tem pureza, então aquilo é realizado, é concluído. Então, quando a questão é do yoga, lembrança, profundamente, quando o meu pensamento está na lembrança, quando na lembrança eu tenho um pensamento, então qualquer ajuda que eu precise pessoalmente e também para o serviço, numa capacidade limitada. E desse modo você pode continuar. Se há pensamento, vamos dizer, ok, alguma coisa está acontecendo à minha volta. Então, deixo ser um observador, deixo ter paciência. Então, seu estágio é poderoso, porque você está estável. Não só você consegue ficar estável, mas os outros à nossa volta também podem se beneficiar desse estágio. Algumas almas têm muita paciência. E eu tenho visto que essa é uma qualidade muito rápida, o intelecto também. Imediatamente respondem, imediatamente. Mas eu gosto da questão da paciência. Então, pense sobre isso. Ou quando você está fazendo alguma coisa, ter paciência. Porque quando você está impaciente, tudo que você fizer não será certo. Então, agora, continue a praticar. Vamos supor, eu tenho que prestar atenção o mês inteiro. Eu vou manter paciência e ser um bom observador.
Então, você está acumulando poder. No próximo mês, será muito natural para você. Você não terá de praticar tanto. Então, mesmo com o que é necessário para a alma, o que eu preciso mais no sentido de eu tenho tolerância, mas eu preciso de mais tolerância. Então, use isso pela semana toda. Simplesmente fique quieto, aceite tudo o que é necessário para tolerar. E depois de uma semana, você sentirá que está poderoso, porque todas essas coisas agora estão se tornando naturais. Quando há poder, a virtude funciona. E todos os obstáculos que vêm aumentando de 60% para 70%. Então, o drama nos testa, nos ensina, nos dá algum resultado, certo? Então, hoje, qualquer cena que teve de acontecer, aconteceu o drama. Mas, para mim, foi natural, estava pacífico, fui capaz de lidar com tudo, ou seja, há um estágio poderoso. O poder seria a força do sanskar ou também é uma energia que a alma mantém. Eu me lembro quando Dadi Kumarka, ela disse, somente uma alma poderosa pode dar amor. O pensamento é, quando nos tornamos uma alma poderosa só quando os sanskaras do poder? Alma é o quê? Luz e força. Você pode usar a palavra energia, mas é o poder dentro da alma. Ou seja, eu sou desapegado. Estou no meu estado original, muito amoroso. Poder significa que eu não só tenho controle sobre mim, mas também posso me expressar livremente, porque às vezes a gente controla muito os sentimentos, mas quando a pureza, esses limites vão embora, você não quer controlar. Como Dadi Kuzar, Dadi Janki, até o fim, ela só queria dançar. Então, ela se deixava expressar. E nós, em alguma extensão internamente, nós temos, a gente fica restrito de alguma certa forma. Mas chega uma hora que a alma fica muito livre, não há consciência de corpo. Então, muita alegria. E um estágio amoroso que eu vi em todas as idades, no final. Muito, muito alegre, amoroso. Você está se tornando assim também. Se o seu corpo pudesse dançar, você dançaria mais, com mais frequência, tenho certeza. Podemos ter um teste de sangue para saber muitas coisas do sangue. Você acha que a gente pode ter um teste de poder também para verificar? Como sabemos? Não, você não acha que mais está fazendo o suficiente? Acho que a cada momento pode ser um teste, um aprendizado. Ganhar ou perder poder. Então, em vez de teste, vamos dizer, não um teste no sentido de ser testado, mas um registro, como verificar se a gente é poderoso, alma poderosa. Como sabemos se a gente é uma alma poderosa e você acha que o poder da alma é fixo? Ou podemos nos tornar uma alma mais poderosa? Não como a gente estava no último kalpa, claro, mas a gente pode aumentar o poder da alma.
come back. Eu não tenho as respostas, então tenho de esperar para Mohinididi voltar. De fato, 100% poderosa, cada uma delas. Pode haver diferença nos graus, mas será 100%, porque todos nós temos de nos tornar perfeitos. Mas, certa vez, Baba explicou, haverá 100% de pureza, mas pureza da mama, de mama, depois pureza de Dadi Prakashmani, a pureza de Dadi Gozari, então gradualmente há pureza, mas há um pouquinho de diferença, bem pouca, mas há poder. Acho que todos nós nos tornaremos plenos, esse é o pensamento. Eu serei 100% pura. Eu serei 100% vou experimentar o estágio de liberação. Então, todos serão 100% poderosos. Não pense que seremos menos. Todos serão. Como podemos realmente nos tornar uma alma poderosa? No sentido de vamos nos tornar perfeitos, completos, mas no sentido de, Baba às vezes diz, que ele é a autoridade todo-poderosa e deveríamos ser masters, autoridade todo-poderosa. Estava pensando em você. Como você experimenta o poder da alma crescendo? Por causa de suas habilidades, sanskaras, qualidades energia, poder na alma que simplesmente estão ali com você. Eu percebi que se não houver pensamento fraco, mesmo que hajam sutilmente alguma coisa muito desafiadora, um pouquinho de medo, aí você nota que você precisa de uma porcentagem um pouco maior de poder. De fato, que a gente percebe. Por isso que o dizia, o poder precisa ser poderoso, o pensamento. Se você é poderoso, você pode imediatamente mudar. Eu gosto. Recentemente, Baba disse na Morley, sempre que você vê que não está feliz ou que alguma coisa está acontecendo, mude de lugar ou comece a fazer alguma coisa. Eu gostei disso. Não é que não aconteça, mas sempre que acontece, em alguns segundos, eu não permito sequer um minuto, porque se aquilo acontece, vai afetando mais, e para recuperar leva muito tempo. Então, hoje de manhã, estava sentindo que, de alguma forma, estou numa transição. Então, simplesmente queria um silêncio profundo. Não queria entrar na questão de futuro, simplesmente focar na lembrança de Baba, no que eu tenho de fazer. Porque eu já tenho o suficiente para fazer, mesmo no dia a dia. Então, por esses pensamentos sutis, a energia pode ficar um pouco menor, mas você pode imediatamente se recuperar ou usar confiança, que eu apenas me lembre de Baba. Baba é aquele que é Karankaravanhar. Mesmo por um momento, quando eu percebi que essa organização é tão grande. Mas então eu disse, Baba é Baba.
que faz. E todos estão escrevendo de forma tão boa, que estão buscando mais espiritualidade e mais conexão com Baba. Eles não estão esperando. Há tantas coisas administrativas que precisam ser feitas, mas eu sinto que minha tarefa é mais... Ok, eu tenho de fazer aquilo mais para mim, de forma que, claro, ser uma ajudante a todos, de acordo com as esperanças, porque elas estão esperando, tendo muitas esperanças. Você disse energia, um pouquinho, mas imediatamente eu digo, não deveríamos nos permitir ficar confusos. Isso eu tenho dito já por algum tempo. Então, sempre que eu penso que pode haver alguma confusão, eu faço um bom empenho, tenho um bom empenho e novamente me torno poderosa. Então, não é a questão de ficar fraco, mas uma energia sutil na forma de pensamentos muito sutis. Acho que a maioria de nós recebeu mensagem linda, agradecendo a todos, muito adorável, muito espiritual. Então, we're getting close to 500, I'm sure. And we should have a special cake for 500 nights at Avyekti Parivar. Acho que a gente deveria ter um bolo bem poderoso para 500 dias de avião. A gente está brincando. Então, todos vamos fazer juntos. Não é uma pessoa que pode fazer para todos, mas é um entusiasmo de que direções temos de tomar. O que está acontecendo, mas prestar mais atenção. Imagine um milhão de pessoas pensando semana. Para mim, ou para a maioria de nós, manter o poder da alma, como você disse, nós precisamos de conhecimento, precisamos de Baba. Se minha conexão com Baba for cortada, eu serei como um balão perdendo força rapidamente. Estou exagerando, mas a gente usa conhecimento, poder, e na idade de ouro não haverá conhecimento, não haverá yoga, e a alma permanecerá poderosa. Então, o que você diria? Que poder é aquele, daquele momento? Imagine sanskars elevados, karmas elevados, relacionamentos elevados, tudo. Então, será muito natural para nós ser amoroso. Não haverá. Uma vez o Papa disse, Maya não virá lá porque Rava não existe lá, mas os sanskars de todos estarão em harmonia, amor. Então, tudo será natural. Está se tornando natural aqui também. A gente vê tudo mais consistente, mais natural. Alguns momentos aqui e ali pode acontecer. Alguns momentos, alguns pensamentos. Mas então, aquilo desaparece ou a gente transforma. Então, é como se a gente realmente estivesse no estágio final. Ou seja, só coisas momentárias. Acho que a conexão não é cortada, mas não acho que a conexão é cortada. Papa diz, ele se torna mais incógnito. E assim que a gente invoca, a gente sente a presença de Baba. Veja a vida de cada um de nós. Às vezes eu sinto que, do dia que eu vim para
Baba, eu encontrei Brahma Baba pela primeira vez, as coisas que ele diz, e depois disso ele está direcionando minha vida, e eu posso sentir. Um dia, eu nunca pensei, eu nunca gostei de me preocupar ou me dar coisas pesadas, eu não penso assim. Então, Dadi Janki disse que queria deixar o corpo em Shantivang. Eu não fico pensando nisso, mas talvez Baba queira que minha jornada final seja em Bharata. Caso contrário, eu posso... Estava pensando como o drama, Baba. São muito espertos, muito inteligentes. Leva a alma onde a alma precisa estar de um modo apropriado. Por que eu estou compartilhando isso? Porque todos vocês devem ter essa confiança que tudo, pensamentos sutis, o que quer que seja necessário, se a alma merece, ela vai receber. Então, jamais se preocupe onde vou estar no final, o que vai acontecer. Eu nunca penso. Eu dizia, o que você está pensando? Eu falava, onde quer que Baba queira, todos vocês. Ele está levando vocês para o destino. Ele está conosco e ele é aquele que cria a fortuna. Então, todos vocês experimentarão coisas muito bonitas acontecendo. É fascinante ouvir você, os seus insights. Como você disse, eu estou em transição. É interessante. Pensa qual será a continuidade dessa transição. E estou certo que Brahma Baba é muito esperto e vai nos levar com você nessa próxima fase. E estou ansioso por isso. Quer dizer, quero muito estar com você. Eu sei. Vamos estar todos juntos. Muito obrigada, Mohindiri. Acho que podemos continuar a refletir nesse tópico sobre poder e contemplar, porque isso nos faz focar na qualidade da alma, da energia da alma. Acho que é muito útil. Obrigado pelos insights. Desejo boa noite. Boa noite. Guinness Book, mas sim o Bhagavad Gita, nós seremos nosso memorial. Obrigada. Então, ela se desculpou por ter interrompido a